Ranger. Y'all gonna get gonna be shot in here. Esse aqui foi jogado na boca do peixe. Jogou na boca do peixe aqui, galera. Vitela aqui. Ó, ó. Filma lá, filma lá. Ó, ó, é. Mas eu joguei, ele jogou na boca dele, eu vou jogar ele pegando. Tá fácil pegar, eu sou manso. Vou parar aqui.